tarde, pessoas do bem. Rita Vlutti para mais uma live aqui com vocês. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Muito obrigada por vocês estarem aqui. E enquanto a gente não começa, enquanto a gente aguarda as pessoas entrarem, eu peço que vocês compartilhem nos grupos, marquem os amigos, porque hoje nós vamos ter sorteio, né? Cada vez que você tem que marcar dois nomes de duas amigas ou dois amigos no seu comentário, compartilhar a live e nos seguir nas redes sociais, tá bom? Nós vamos fazer hoje, é sexta-feira, sexta-feira 13, né, gente? E de agosto ainda, mas para mim tá tudo bem, tá tudo ótimo. E principalmente porque estou aqui mais uma vez, uma oportunidade novamente de estar aqui com vocês, tá? Vamos ver quem já está aqui. Marise Malga, boa tarde. Leila Regina, boa tarde. Irene Tamara, boa tarde, Irene. Estava sentindo sua falta. Elizabeth Longra, boa tarde. Sandra Zambrana, boa tarde. Eric, boa tarde. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Então, olha, marquem as pessoas nos comentários para vocês participarem do nosso sorteio, tá? Gente, essa semana toda nós fizemos sorteios porque eu falei para vocês que nós tínhamos dois motivos para comemorar. Primeiro, foi meu aniversário no domingo e a minha filha, para me agradar, né, para a gente poder fazer um agrado para vocês também, falou: olha, vamos fazer um sorteio surpresa nas três lives durante a semana. E hoje, gente, também para comemorar a nossa live de número 300. É brincadeira, gente? Olha, meu Deus do céu, que graça, que bênção tem sido essas lives na minha vida, tá? Porque eu conheci vocês. Olha, a gente só recebe bons comentários, vocês me dão muita força, tá? E por isso eu peço a vocês que se inscrevam nas nossas redes sociais, deixem um sininho, ativem o sininho, deixem um joinha lá, porque assim vocês nos ajudam bastante. E compartilhando essa live, vocês também dão uma força para nós, tá? Como hoje é sexta-feira, é dia de TBT. Então, vamos lá mostrar as peças que nós fizemos esta semana, né? Olha, na segunda-feira, eu ensinei para vocês este sapatinho, que ele é feito a partir de um quadrado. Olha que coisa mais chique, gente. E mais fácil de fazer, né? A gente pode fazer para doar, para fazer, para usar, para vender. Olha aqui que graça, gente, né? Muito interessante. Isso foi na segunda. Na quarta-feira, eu fiz a headband. Olha aqui, olha, uma faixa de cabelo. É que essa cor aqui, ela é meio estranha, né? É ruim de vocês verem, mas ela tem uma trança. Eu fiz uma, não sei onde que tá a outra, gente. Mas é muito boa, muito fácil, rápida, econômica e fácil de vocês venderem, tá? E hoje, gente, eu vou ensinar para vocês esta gola maravilhosa. É uma gola que eles falam, chamam de gola japonesa, né? Ela é de crochê. Olha, ela fica aqui, eu tirei agora para poder mostrar para vocês. Depois, no final, eu vou colocar novamente. Só vou pôr aqui na frente para vocês verem que, olha, ela é ideal para vocês usarem, olha, por baixo de um paletózinho, de um blazer, de um casaco, olha. E também podem usar só aqui, ó, a gola, que ela protege o peitoral da gente. Olha só que charme. E, gente, muito fácil de fazer, tá? Muito bacana. Então, olha, vamos lá. Vocês gostaram, gente, do nosso TBT, das peças que nós ensinamos hoje? Oi, Eliette Gouveia, boa tarde. Gente, depois da minha live, às 5 horas, a Eliette Gouveia vai fazer uma live também na página dela para mandá-las, tecer mandá-las. Não esqueçam, hein? Vamos sair daqui e ir para lá para a live da Eliette. E, gente, deixa eu falar para vocês. Quem ganhou o sorteio na quarta-feira, nós fizemos o sorteio das pessoas que compartilharam, que nos seguem nas redes sociais e que marcaram as duas pessoas. Quem ganhou na segunda-feira foi a Vandeia. Hoje eu vou fazer o sorteio de quem ganhou quem marcou na quarta-feira, tá? E na segunda eu vou fazer os de hoje.
Então, olha, vamos lá que eu quero fazer essa gola com vocês rapidinho para a gente poder dar tempo da gente fazer o sorteio depois e eu quero finalizar essa gola para vocês. Gente, uma gola maravilhosa. Isso, gente, vamos marcando as pessoas, tá? Marquem duas pessoas. Oi, Paula. Boa tarde. A Paula tá comigo lá no YouTube, né? Isso, vocês vão compartilhando e marcando as amigas, tá? Deixa eu ver quem mais. Emília Guedes, boa tarde. Ah, gente, tem que morar no Brasil, porque senão a gente não consegue mandar, tudo bem? Vamos lá. Quem mais tá aqui? Valéria Schmidt, boa tarde. Vandeia, boa tarde. Sandra Zambana, já falei. Regina Ribeiro, boa tarde. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Vamos lá para a nossa videoaula, então, gente. Vamos lá fazer a peça. Olha aqui, olha. Olha só que show de peça.